Amo, povo lindo, sou Martina Jacob, trago aqui recado da espiritualidade para você que tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, no signo de Virgem. Vamos agora trabalhar com vida sentimental de Virgem, tá? Deixe seu like, se inscreva no canal. Veja se você está inscrito mesmo, se inscreva. Eu tenho outros canais que eu falo para Virgem. Estão todos aí abaixo, depois dá uma olhadinha, vai lá, se inscreve também e acompanha. Vamos ver aqui, Virgem. Vida sentimental, Virgem. O que nós temos? Planos. Está planejando algo aí. É como se você quisesse aqui tomar uma decisão aqui. Uma decisão assim, tá, eu estou sentindo um peso disso, preciso me livrar. Você precisa respirar aliviado assim. Pode ser um sentimento de culpa, pode ser. Pode ser assim, não, eu vou dar a última chance, eu quero ver se realmente, né, se tem chance, mas que seja a última vez. Então, é, tem algo assim dentro de você que você tá querendo colocar em prática, algo para trazer para você uma solução de uma situação aí na sua vida sentimental, tá? Então, eu vejo você manipulando aqui uma situação. Pode ser que venha, você venha até manipular aqui energias aqui, fazer algum tipo de trabalho espiritual. Porque você não aguenta mais a situação, né? Você não aguenta mais. Então, é que é uma situação onde é um desconforto. Por mais que haja amor, haja sentimento, é um desconforto. Então, você quer saber assim. Como é que você vai lidar com esse desconforto? Ou fazendo magia para melhorar a coisa, para interferir, intervir? Ou alguma coisa você vai fazer aqui, ou um teste, alguma coisa aqui você vai fazer com essa pessoa, tá? Aqui, eu vejo você indo até essa pessoa. Que você vai andar. Você vai até essa pessoa aqui. Exame. Essa carta de Página de Espadas pode ser um exame. Você vai tirar a prova dos nove aqui com essa pessoa. Você vai até onde ela está para tirar a prova dos nove. É tipo assim, vai ser na cara dura assim, vai ser na cara dura, mas não vai ser de cara lavada assim. Você não vai botar a cara, vai ser na espreita, tá? Aqui. Porque você precisa finalizar isso que você está vivenciando, pressentindo, que porque eu vejo aqui, Virgem, que você tem um mundo para ganhar. E você não quer perder tempo. E já tem algumas red flags, e você tá assim, umas bandeiras vermelhas, e você tá assim. Quero saber, será que é coisa da minha imaginação? Será que. Eu preciso tirar a prova dos nove aqui. Por quê? Ou eu transformo isso num relacionamento, ou eu esqueço de vez. Sabe? É aquela decisão que você precisa aqui. Por isso você vai tirar a prova dos nove aqui. Parece que vocês estão afastados de alguma forma. De alguma forma. Gente, eu tô vendo gente aqui comprando passagem para ir para outro lugar, outro país. Outros não, vão no bairro ali, no outro bairro. Mas tá muito forte outra cidade. Até mesmo outro país aqui. Porque vocês estão bem afastados aqui. Parece que brigaram aqui, né? Teve uma briga que afastou vocês. E mas olha a carta da vitória aqui. Mas assim, independentemente do resultado, porque aqui para uns virginianos o resultado vai ser um de encerrar mesmo definitivamente esse ciclo, para outro vai ser uma transformação, vai ser o melhor para você. Então, antes de casa, faça sua oração. Quem fez magia aqui vai dar certo. Aqui vai dar certo. Vai transformar a situação de vocês. Tá? Independentemente de qualquer coisa, vai ser bom. Vai dar bom aqui. Eu vejo um compromisso, uma pessoa que está afastada do compromisso, mas não deixa de pensar nos momentos bons que vocês tiveram aí e que é uma nova chance, que é uma nova oportunidade. Realmente aqui, tem uma rainha e um rei de espadas aqui. Vocês podem até estar se falando, mas é como se vocês estivessem sentindo assim, não tá a mesma coisa, precisa algo aqui mudar. Pode ter tido magia aqui. Vai separar vocês para. Pode. Pode sim. Tá? Pode ter acontecido. Vamos pegar aqui o baralho civil. Gente, falar em magia,
Hoje, dia 30, estarei fazendo cortes energéticos, acabaram as vagas, mas amanhã, 31, eu vou fazer alguns cortes energéticos para abrir novas vagas, vagas extras, na verdade. Então, você me passa e-mail que eu vou lhe dizer o que é o corte energético e se ainda tem vaga para você pagar e me mandar os dados, tá? Então, bora aqui. As informações estão aí abaixo. Mas agora é para as vagas extras de amanhã. Olha, você está querendo saber se essa pessoa tem um relacionamento ou não. Você quer analisar essa pessoa aqui? Você vai analisar essa pessoa aqui. É como se você quisesse pegar um flagra aqui, hein? Mas engraçado, Essa pessoa pode ter até corpo fetinho, mas se não tô vendo nada efetivo aqui. Mas cada um é cada qual, né? Se querendo sua consulta particular, é só me mandar e-mail. Eu faço de 3 perguntas ou 5 perguntas. E o principal, que você não pode perder, não pode. Tem que escrever, às vezes, até a família inteira. É nessa limpeza do mês de novembro, que você sabe que o mês de novembro começa a partir de amanhã, 31, Jaz Macum. 31, meia-noite, bateu 31, meia-noite. Você pode ter certeza que gente maligna começa a fazer o mal. Passa o mês de novembro todo fazendo mal. Porque é o mês onde os espíritos são, vamos dizer assim, tem algum tipo de autorização para estar aqui nessa dimensão, tá? E os rebeldes também têm, né? Pois é. Aqui, você vai querer definir nesta semana, nos próximos dias, sim. Nós temos um relacionamento, vamos ter. Que tipo de relacionamento nós temos? É de amor? É interesse? E eu vejo aqui, olha, você indo aqui, ó. Você vai querer ver o que acontece naquele lugar. É, vejo você de espreita aqui. Realmente eu vejo você de espreita. Vejo aqui. Que assim, você quer descobrir o que que essa pessoa tá fazendo no escuro. Quando você não vê, quando você não tá. Porque de repente ela pode estar pedindo para voltar. E você, ou ela quer voltar. Mas você não quer voltar correndo riscos. Entende? Não quer voltar aqui correndo riscos, não. Para muitos aqui você vai ver que essa pessoa não tem vínculo com ninguém. Para a maioria aqui, tá? Mas sim, você vai intuir aqui, olha, aqui a espiritualidade vai fazer com que você vá, olha os fechos aqui indo, fluindo até esse local aqui, que você vai querer tirar a prova dos 9 aqui. Muito interessante isso aqui, muito, muito super padilho aqui. Para a grande maioria, não vai haver nada. Ou seja, você não vai ver nada. Pode ser que meia dúzia de virginianos, sim. Mas não é o que eu estou pegando aqui de energia do coletivo, tá? Gente, se você fez uma amarração amorosa e não está com sede de luz já há algum tempo, principalmente de um ano para cá, que não está mais com a pessoa, principalmente, mas pode ser até menos. Você, por favor, faça o corte energético, abrir vagas extras pro dia 31, tá? Que é para você conseguir seguir adiante, seguir em frente. Porque senão você não vai conseguir ter relacionamento com ninguém. Vamos ver aqui, virgem. Casamento feliz, virtude e sabedoria, pessoa intermediária. Espiritualidade menor, Cassius. Espiritualidade maior, pela porta da rua. E tem reza, tem macumba, tem tudo aqui. Tem alegria. Tem você. E tem, olha a viagem, a mudança aqui. Tá vendo? Confirmando aqui que muitos de vocês vão viajar mesmo.
Vocês vão aqui. Eu vejo você muito feliz. Eu vejo proteção espiritual aqui ao extremo para você, tanto de orações, rezas. Também aqui eu vejo alguém orando para você, por você, tá? Pode ser o seu parceiro ou sua parceira lá, fazendo orações. Mas também eu vejo aqui que, ó, a pessoa intermediária aqui, com a espiritualidade menor aqui, a alegria, vou lhe falar. Tem Pombagira atuando para deixar você feliz aqui. Você fez algum trabalho espiritual? Você deu oferenda à sua Pombagira, alguma coisa? Então, por favor, saiba que ela vai agir por você. Você pediu alguma coisa à Pombagira? Ela vai lhe dar. Tá? Você vai ter um casamento aqui. Casamento é um relacionamento aqui muito bom, feliz. Mas vai mudar tudo, viu? Vai mudar tudo aqui. Pode ser que alguns até mudem de cidade, eu fiquei entre uma cidade e outra, ou um bairro e outro, mas vejo felicidade e alegria aqui. Deus está cuidando de tudo. Deus está cuidando de tudo aqui. Gente, se livre de energia de ex, tá? Você pode fazer até do seu atual, da sua atual com o ex dela, o corte energético. Pode, você pode, viu? Pode intervir assim também, ok? O e-mail tá aí, corre, porque as vagas de hoje terminaram, só tem vagas extras e são poucas para amanhã. Um beijo, tchau, tchau.